Olá, pessoal, boa tarde. Então, nós estamos começando agora a sessão 40. É tarde agora do dia 7. E vamos começar com o trabalho da aluna Ana Beatriz Seara. Eu vou falar o sobrenome aqui. Ela trouxe o trabalho A Utilização da Mosca da Fruta Drosófila, Melanogaster, como ferramenta didática no ensino de genética. Então, pode passar o vídeo. Meu nome é Ana Beatriz Seara Schlickmann, eu sou aluna do ensino médio do Colégio de Aplicação da Universidade do Vale do Itajaí. E hoje eu vou fazer a apresentação da minha pesquisa, intitulada A Utilização da Mosca da Fruta, Drosófila melanogaster, como ferramenta didática no ensino da genética, feita juntamente com a minha orientadora, Gabriela Pereira. A genética é uma das áreas da biologia que é trabalhada com os alunos do ensino médio, e ela representa uma grande oportunidade para trabalhar a influência e a contribuição dos conhecimentos genéticos na formação de um sujeito ético, crítico e com autonomia intelectual para a compreensão de fundamentos científicos e tecnológicos do mundo. No entanto, pôde-se perceber, através de relatos, algumas dificuldades relacionadas às diversas formas de compreensão. Dificuldades, por exemplo, com conceitos, aplicações de fórmulas matemáticas ou também pela infraestrutura dos colégios e também pela didática do professor. Por isso, é necessário que se aplique metodologias inovadoras. A Drosófila melanogaster, conhecida como mosca da fruta, pode servir como uma ferramenta didática em aulas práticas de genética e no processo de iniciação científica dos alunos do ensino médio. Essa pesquisa tem como objetivo principal propor o cruzamento de moscas, Drosófila melanogaster, como uma estratégia didática para o ensino de princípios genéticos mendelianos. Também tem alguns objetivos específicos, como promover o interesse e a motivação do ensino da genética e conhecimentos científicos a partir de aulas práticas com organismos vivos. Além disso, elaborar um meio de cultura para o desenvolvimento das drosófilas melanogaster, compreender a relação de hereditariedade e proporções mendelianas e, por fim, identificar as fases do ciclo de vida da drosófila. Para a realização do experimento, foram necessários alguns exemplares de drosófila melanogaster. Para isso, elas foram coletadas na natureza, ou próximas a frutas ou a lixo orgânico. Elas foram acondicionadas e levadas ao laboratório para serem analisadas. Depois, foi preparado o seu meio de cultura para o desenvolvimento das moscas, a fim de realizar diversos cruzamentos. Para manter o desenvolvimento das moscas em laboratório, foi necessário preparar um meio de cultura contendo 5 gramas de leite em pó, 10 gramas de açúcar, 5 gramas de levedo, 4 ml de Nipagim, que é utilizado para diminuir a proliferação de fungos, e 500 ml de água. A pesquisa decorreu da seguinte forma: primeiramente, foram feitos 4 cruzamentos a partir da união de machos e fêmeas em um mesmo frasco. Depois, foram observados estágios do seu ciclo de vida e foi feita a contagem dos fenótipos de cada um dos cruzamentos. Após isso, foi feito o teste Q² para a validação dos experimentos e, por fim, uma discussão acerca dos resultados. E agora vamos para os resultados obtidos. Como observado na tabela apresentada e como já dito anteriormente, foram feitas as contagens dos fenótipos de cada um dos cruzamentos e foram identificadas 102 fêmeas, 106 machos, totalizando 208 indivíduos em 4 gerações. Após isso, foi feito o teste Q², que indicou não ser significativo, demonstrando que não há predominância dos sexos ou ligação gênica envolvido no padrão de segregação de cada cruzamento. Isso significa que a frequência de machos sobre a de fêmeas e que o padrão de herança é definido como autossômico. Quanto ao ciclo de vida das drosófilas melanogaster, foram identificados 5 estágios de desenvolvimento: larva, pré-pupa, pupa e o adulto, fêmea e o macho. O tempo de cada estágio de vida decorreu da seguinte forma: 2 dias após a sua emergência, a fêmea depositou os ovos e eclodiram em uma primeira forma larval, que ao fim de um dia mudaram de cutícula e se transformaram numa larva de segunda fase. Decorrido mais um dia, elas mudaram novamente de cutícula e se transformaram numa terceira forma larval.
Após isso, a larva começou a ficar imóvel e a criar uma espécie de casulo. Essa fase se chama pré-pupa. Após isso, a pré-pupa começou a amadurecer e se transformou numa pupa, que demorou cerca de 5 dias. E da pupa, eclodiu o indivíduo adulto, corroborando com os estudos de Morgan e Bridges, que onde este inseto foi utilizado pela primeira vez por conta do seu ciclo de vida, que varia de 10 a 12 dias. Após o desenvolvimento do indivíduo adulto, foram identificados os machos e as fêmeas. Para determinar a diferença, foram observados o abdômen dos adultos. As fêmeas apresentam listras claras e escuras nos seus segmentos. Já os machos apresentam a extremidade do abdômen negra. Após a apresentação dos resultados, foi feita uma discussão sobre os dados obtidos. A partir da realização do teste quadrado, podemos perceber que os nossos resultados corroboram com os resultados de Silveira, 2014, e Moura et al., 2013, onde as características fenotípicas não são diretamente ligadas ao sexo. Além disso, foi feita uma discussão acerca da impossibilidade da aplicação da primeira lei de Mendel. A princípio, era para os nossos cruzamentos serem feitos com moscas drosófilas do tipo mutantes e selvagens. As selvagens são facilmente encontradas na natureza, mas as mutantes dificilmente são encontradas em ambiente natural. Portanto, para obtê-las, nós tivemos que entrar em contato com a Universidade Federal de Santa Catarina. O contato foi realizado, mas os mesmos informaram manter escassa quantidade em laboratório. Mesmo com a impossibilidade da aplicação da primeira lei de Mendel e com a impossibilidade de fazer os cruzamentos com os dois tipos de drosófila, ainda assim, nós podemos analisar as características do seu ciclo de vida. Com base nos dados obtidos nessa pesquisa, podemos concluir que a diferenciação genética das drosófilas melanogaster é bastante evidente quando comparamos indivíduos machos e fêmeas. Além disso, conclui-se que as drosófilas são um organismo modelo para pesquisas genéticas. Ademais, o desenvolvimento dessa pesquisa auxilia na formação e no desenvolvimento de habilidades cognitivas e motoras, além de melhor compreensão da genética e outras áreas, como zoologia dos invertebrados, análise de dados, componentes químicos e a sua importância na aplicação no cotidiano. Obrigada. Muito bem, bacana. Professora Luciana, quer comentar? Fique à vontade, por favor. Começar os trabalhos, então. Então, primeiramente, agradeço o convite para estar avaliando. Parabéns, Ana, pelo teu trabalho, pela excelente apresentação, pela escolha do tema, né, de muita relevância. E realmente, né, as drosófilas são muito utilizadas em estudos genéticos, né, por terem um ciclo de vida bastante rápido, curto, e nada como ver na prática, né, aquilo que a gente fala tanto nas nossas aulas de genética, ali para o ensino médio, fala nas leis de Mendel, mostra as drosófilas, mas elas verem elas cruzando ali em laboratório, vendo as proporções, e pelo que eu observei aqui, né, tu avaliou mais a questão da razão sexual, né, número de machos, número de fêmeas, tu chegou a observar outras características fenotípicas, né, porque as drosófilas, elas têm padrões, por exemplo, a cor dos olhos, é um padrão genético, herdado, né, geneticamente, às vezes formato da asa, tu chegaste a reparar se elas tinham outras características fenotípicas diferentes, ou tu avaliou só mesmo a questão do número de machos e fêmeas, né, ou tu chegou a observar outros padrões de herança envolvidos aí? Primeiramente, boa tarde. Boa tarde. Quando a gente começou a analisar as moscas, né, além da gente reparar no dimorfismo sexual, a gente também olhou os olhos, principalmente a cor dos olhos, que nas moscas do tipo selvagem, o que predomina são os olhos marrons, né? A gente chegou a observar, apareceram umas moscas com os olhos mais cor de vinho, podemos dizer assim, mas nada muito aparente. Então, a gente colocou elas como selvagens mesmo. Daí, como eu disse ali na minha apresentação, a gente tentou entrar em contato com a Universidade Federal de Santa Catarina para tentar as moscas mutantes, mas a gente não conseguiu. E mesmo com a observação no laboratório também não foi possível. Mas mesmo assim a gente fez uma pesquisa,
sobre a diferença, né, entre as moscas selvagens e as mutantes. A gente observou principalmente a cor dos olhos, de diferença, o tamanho das asas, entre outras características. Então, mas parabéns, né, de novo, parabéns para ti, para a tua orientadora, né, a professora Gabriela. Também nós trabalhamos juntas também no Colégio de Aplicação Itajaí por um tempo. E o delineamento experimental exato, né, tudo com rigor científico, né, então isso é muito importante quando a gente faz pesquisa e o teste estatístico. Então, mais uma vez, Ana, parabéns pelo teu trabalho. Então, eu não tenho mais perguntas, né? Então, o que eu tinha, assim, a dúvida ali em relação ao resumo, agora eu consegui sanar com a tua apresentação. Então, muito obrigada e parabéns. Obrigada. Obrigada, professora. Vou falar um pouquinho, Ana. Sou tua outra avaliadora, né? Primeiro, quero parabenizar, porque realmente, como a professora Luciane colocou, por um trabalho... Você está em que ano do terceiro? Não, né? Eu estou no segundo ano do ensino médio. Do segundo ano do ensino médio, você teve uma postura de apresentação, olha, vou te dizer, melhor que muitos alunos da graduação. É verdade. Muito melhor muito que bom. Muitos alunos da graduação. Teu trabalho, a tua apresentação ficou muito bem elaborada, o tempo, né, foi bem adequado, a tua fala... E aí, do teu trabalho, né? Eu não entendo nada de mosca, a professora Luciane está aqui, né? Ela que entende, mas dentro do que a gente estabelece para um trabalho de pesquisa, você foi, está perfeito o teu trabalho, né? Toda a parte de levantamento de informações, foi uma pena que a Federal realmente não tenha cedido material para vocês fazerem uma parte da pesquisa de vocês, né? Mas eu acho que talvez, não sei se por conta da pandemia também esteja relacionado alguma coisa a isso, né? Porque eles nem voltaram ainda, estão só no online, então está muita confusão. Mas, de qualquer forma, isso não atrapalhou o teu trabalho, né? Foi uma partezinha ali que você conseguiu fazer né? Você falou que conseguiu fazer uma pesquisa bibliográfica e você viu... Né, dentro da pesquisa bibliográfica, as diferenças que seriam possíveis de aparecer, né? O professor Rui está com problema na internet, mas sem problema, professor. Ok. Então, Ana, você chegou, né? Você fez todo um trabalho de pesquisa, você cuidou, né? Seguiu toda uma metodologia, fez análise estatística e chegou num resultado muito bacana. Tá, eu quero te parabenizar pelo trabalho, parabenizar a professora Gabriela. Eu sei que a professora fica em cima, né? A Gabriela também é bem cuidadosa com a parte de pesquisa, né? Já trabalhou com isso, então ela tem ela traz, né, isso do trabalho dela, da carreira dela. E eu espero, sinceramente, que você continue depois, né, esse trabalho. Talvez não sei se é com Drosófila, mas a pesquisa, porque você tem um perfil bastante interessante, né? Ó, a Gabriel também espera. Tá bom? Então, te parabenizo. Professor Rui, não sei se ele vai querer conseguir, acho que ele não vai conseguir colocar nenhuma palavra aqui, né? Por conta da internet dele, que tá bem complicada. Mas qualquer coisa, depois ele coloca no chat e ele vai fazer a avaliação também, tá? Do teu trabalho. Ó, tá caindo. Então, muito acho que... obrigada. Não sei se a professora Gabriela quer falar alguma coisa. Eu acho que ela não sei se... Ela tá na sessão, mas ela não tá aqui na nossa transmissão. Ah, tá ali. Ah, tá. Agora entrou. Agora foi? Tá. Deixa foi, eu botar aqui. Foi. Então, com relação à Ana, realmente eu também espero que ela continue nessa área, né, da pesquisa, porque eu acho que ela se dá muito bem no laboratório. Ela é uma menina super dedicada, né, responsável, então tudo que eu pedia para ela fazer, a gente conversava antes, ela fazia em casa, né? Então eu não tive problema nenhum com relação a isso. E também a questão da apresentação, ela também me deixou até impressionada, porque eu falei, Ana, faz isso, isso e isso, né?
E ela, não, é ok, posso fazer desse jeito, posso fazer de tal jeito. Cara, mas ela sim que fez a apresentação, né? Depois ela me mostrou, ela disse que tinha feito ali um tempo, e depois ela me mostrou e eu fiquei bem surpresa, realmente. Assim, eu acho que ela teve uma apresentação muito boa, né? O que também dá um up no projeto, né? Sim. E com certeza, então, é o mérito dela em relação, assim, principalmente à apresentação. Tá? Então, eu quero parabenizar a Ana. E tomara que ela também mantenha aí, né, nesse caminho, que eu acho bem importante, né, a pesquisa, né, a ciência, eu acho maravilhoso. Sim, é? Com certeza. Então, tá bom. É isso. Obrigada a vocês, né, pelos comentários, né, e a gente vai, então, dando continuidade. Tá ok. Agradeço. A professora Gabriela e a professora Luciane continuam, né, são avaliadoras, e a professora Luciane é orientadora. Ana, muito obrigada, tá? Agora nós vamos para o trabalho. Deixa eu achar aqui. Na sequência, do Diogo Soares Monteiro, falando sobre o comportamento alimentar de larvas de tenebrio molitor, Coleoptera tenebrioide, em poliestireno expandido, EPS. A orientadora foi a professora Luciane. Olá a todos. Eu sou o bolsista Diogo Soares Monteiro, financiado pelo Programa de Bolsas de Iniciação Científica e Ensino Médio, pelo CNPq, junto com a coordenadora, professora e doutora Luciane da Rocha, e vim apresentar o meu trabalho, cujo tema é o comportamento alimentar de larvas de tenebrio molitor, Coleoptera tenebrionidae, em poliestireno expandido, EPS. O isopor, EPS, é de grande utilidade no dia a dia, pois ele é um bom isolante térmico para alimentos. Também tem grande utilidade em fins médicos e também na construção civil. Mas o problema é que, quando descartado de maneira incorreta, ele pode levar até 150 anos para se decompor. Nesse meio tempo, ele acaba intoxicando o solo e também animais, que confundem os polímeros de isopor com oxigênio, com alimento. Baseado nos estudos de Yang e seus colaboradores, que demonstraram uma capacidade de certas larvas de inseto degradarem o isopor por meio de bactérias intestinais. E estudos recentes feitos por Salles Filho e Medeiros e seus colaboradores demonstraram eficiência na degradação do EPS por larvas de tenebrio molitor. As larvas de tenebrio molitor são comumente usadas em fins laboratoriais e também como iscas por seu tamanho avantajado. Então, isso faz com que elas tenham uma vantagem sobre as outras espécies. O objetivo geral do trabalho foi avaliar o consumo alimentar de larvas de tenebre molitor quando utilizado como agente degradante de isopor, EPS. Os objetivos específicos foram descrever e comparar o consumo das larvas de tenebre molitor em diferentes substratos, avaliar a quantidade de alimento ingerido pelas larvas e registrar o peso das larvas antes e depois dos diferentes alimentos serem oferecidos. Metodologia. O projeto foi desenvolvido em laboratório no Colégio de Aplicação Univale, CAU, no campus de Tijuca, Santa Catarina. A criação iniciou-se com larvas fornecidas por criadores locais, e as larvas de diferentes instares foram mantidas em recipientes diferentes, caixas de papelão com substrato de farelo de trigo. Aqui é possível de ver a imagem com as larvas, a criação das larvas aqui na imagem. Metodologia. O teste de alimentação com EPS foi realizado com três grupos de cinco larvas. Um dia antes de serem feitos os experimentos, as larvas foram separadas e postas em jejum, em temperatura ambiente. No próximo dia, foram levadas para o laboratório e cada grupo foi previamente pesado e foram oferecidos a eles 10 gramas de farelo de trigo, 2 cubos de isopor e 10 gramas de farelo de trigo misturados a 1 cubo de isopor. Aqui é possível ver a imagem com o farelo de trigo sendo pesado na balança de precisão para ser posto nos recipientes em que foram realizados os experimentos. Para cada tratamento, após um intervalo de 5 dias, o alimento consumido em cada recipiente foi pesado, junto com o grupo de larvas. E essas
Esses experimentos foram repetidos 4 vezes, totalizando 4 semanas de experimentação. Os resultados. Houve consumo em todos os substratos, sendo maior nos tratamentos 2, com substrato de isopor, e no tratamento 3, com farelo de trigo junto com isopor. As larvas perderam peso diante dos tratamentos 1 e 2, mas mantiveram no tratamento 3. É, aqui também é possível ver na imagem como foi os recipientes, como foram separados e os substratos em cada um junto com os grupos de larvas. Bom, essa tabela apresenta o consumo alimentar e ganho de peso das larvas de Tenebrio molitor em diferentes tratamentos. Então, tudo que foi falado no último slide é possível de observar aqui. O peso médio das larvas antes, no tratamento 1 e 2, a gente consegue observar que ele diminuiu, diferente do tratamento 3, que foi mantido o mesmo. E o consumo, e também é possível observar o consumo do substrato. Considerações finais. O presente trabalho apontou que é possível, sim, o uso de larvas de Tenebrio molitor como biodegradantes do EPS. Os resultados foram preliminares, muito importante dar ênfase nessa palavra, preliminar. Os resultados indicaram uma tendência à redução. Entretanto, o consumo de isopor parece reduzir o peso das larvas. Consequentemente, isso pode acarretar problemas no desenvolvimento. Percebe, esse trabalho faz com que nós percebemos uma esperança no futuro do meio ambiente a partir da utilização das larvas de Tenebrio molitor na reciclagem do isopor, evitando assim o desperdício e o impacto do EPS no meio ambiente. Aqui estão todas as referências bibliográficas que foram utilizadas no trabalho. Muito obrigado a todos por assistir. Estou agora aberto a perguntas. Muito obrigado. Ok, muito bem, Diogo. Trabalho super interessante, né? A professora Gabriela, quer começar? Fique à vontade, por favor. Ok, então. Então, obrigada pelo convite, né? Então, Diogo, eu gostei da tua apresentação. Achei bem interessante o assunto quando eu estava só analisando ali no resumo, né? Eu achei bem legal esse assunto, porque é bem essa questão do meio ambiente, né? Que a gente precisa, então, utilizar a questão biológica, os animais, para conseguir, então, reduzir, né, resíduos sólidos, que seja. E a minha dúvida, eu fiquei com dúvida, Diogo, com relação à fase da larva. Todas as fases eram iguais para todas as larvas, né? Eram fases iguais para todas as larvas. Ou iria interferir também em fases diferentes. Eu não sei como é que foi feita essa separação ali das larvas. Provavelmente vocês, acredito que vocês tenham feito iguais, né? Boa tarde, professora Gabriela, boa tarde, professora Débora. Bom, eu separei sim as larvas, foram separadas em caixas diferentes as larvas e os insetos, né, na fase final. E no experimento foram utilizadas apenas as larvas. Isso, e elas estavam na mesma fase, todas nos diferentes tratamentos, elas estavam todas na mesma fase, é isso? Sim, sim, todas na mesma fase, sim. Ah, entendi. Porque, né, a fase da larva também poderia estar interferindo nessa questão, mas como daí vocês já padronizaram, né, claro. E eu até ia te perguntar a questão do que fazia ali, em termos fisiológicos, a degradação do isopor, né? Eu ia fazer essa pergunta, mas eu vi ali também na introdução que tu já tinhas colocado, né, que são bactérias que existem no trato, né, gastrointestinal do bichinho, que daí fazem, então, essa degradação, né, do EPS, isso, no caso. Né? É isso, né? Tá, isso. Legal. E daí, assim, só com uma dúvida, assim, quando vocês pesaram, Diogo, vocês viram como é que ficou ali o substrato, por exemplo, porque foi o tratamento 2, né, que foi aquele que não teve, que reduziu o peso, foi isso? Foi o 2, né, que foi aquele isso. Que tinha... O isopor. O isopor e a farinha, é isso?
Só para eu... O tratamento 2 era apenas isopor. O tratamento 2 é só isopor. O tratamento 3 é o isopor junto com o farelo de trigo. E daí o 2 é que não foi o que teve a redução, mas, né? Que foi o que mais isso, reduziu ali o peso. Reduziu. E foi porque ela não comeu? Ou o que aconteceu? Foi pós-ingestão e ela acabou não ingerindo os nutrientes? Porque, né, eu fico pensando por isopor, né? Como é que seria essa situação? Que, questão mesmo de curiosidade. Ou é porque talvez ela não tenha nem se alimentado? Não sei se vocês conseguem ver isso no próprio substrato, se tem como vocês ver esse controle, se foi porque se alimentou, ou pós-ingestão, e mesmo assim os bichinhos não cresceram. Não sei. Assim, porque, na verdade, do tratamento 2, foi só na segunda semana que elas baixaram bastante o peso. Então... Uhum. Eu não sei se aquelas larvas em específico elas estavam com alguma deficiência, porque nas outras semanas todas ingeriram o isopor, conseguiram ingerir o isopor de uma maneira legal, que foi a gente conseguiu perceber, mas na segunda semana a gente não conseguiu perceber muito bem. Não sei se foi alguma deficiência das larvas, que elas não tiveram consumido todo o isopor, ou uma parte dele que foi possível ver na balança. Ah, entendi. Então elas começaram até indo bem, assim, né? Elas se alimentaram e depois é que o... Interessante. Sim. É até legal para dar continuidade, né? Ver como é que fica o desenvolvimento depois, né? Uma ideia. Elas ingeriam bastante até. Antes de começar esses experimentos, eu deixei elas com algodão dentro para umidificar o ambiente. E aí eu tive que tirar o algodão de dentro porque elas estavam consumindo o isopor e também o algodão. E aí ia dar a diferença no resultado. Mas elas ingerem bastante, é bem interessante. Bem legal. Eu acho que é uma aplicação bem interessante na área da biologia, biotecnologia. Achei legal o assunto. Até depois eu fui pesquisar, porque tenebra a gente tem várias utilidades, né? Para tenebra, assim, para alimento mesmo, de vários bichos também. E essa questão ali também do isopor eu achei bem interessante. Mas é isso. Parabéns pelo trabalho, gostei bastante. Parabéns para a professora também, Luciane. E passo a palavra para a próxima avaliadora aí. Obrigada. Ok. Obrigada, Diogo, professora Luciane. Trabalho muito bacana, né? Extremamente relevante hoje, quando a gente tem um problema sério, né? Da questão da reciclagem do isopor. Eu acho que existe tecnologia, né? Pelo que eu saiba, mas ela é cara, né? E o bichinho é esse, hein, também, que come tudo, algodão, isopor. Aí a curiosidade, né, você fez com larva. O bicho, ele é adulto, ele não consome o isopor também? Não. Bom, pelas minhas pesquisas, ele não consome, mas eu não cheguei a realizar o experimento de deixar os insetos da fase adulta separados com o isopor. Mas pelo que eu pesquisei, antes de realizar o experimento, ele não consome. Será, né? Ele tem... Bom, provavelmente que ele vai atrás de outros alimentos, realmente, como a Gabi falou, mais nutritivos, né? Bem provável, mas acho que era legal fazer um teste, né? Imagina se você descobre. Queria que cupim comesse isopor, né? Porque aí parava de comer as nossas coisas. Bem bom. Ser ótimo, né? A gente resolveria um problema, né? Tiraria de um lado... Né, resolveria o problema do outro. Então, eu acho assim, teu trabalho ficou bem bacana, a apresentação também está ótima, parabéns. Reforço aqui, ficou melhor do que os alunos da graduação. Eu estou achando fantástico isso, assim, né? Porque vocês já mostram que vocês têm essa postura, né? Primeiro de pesquisa e esse cuidado, né, na apresentação dos resultados, em alcançar o resultado e na apresentação do resultado. Trabalho. Né, os trabalhos extremamente relevantes, né, o objetivo do trabalho é de extrema relevância, né, assim como da professora Gabriela. Claro, são ideias, né, linhas diferentes, mas todos eles têm a sua relevância. Né? E eu espero também que tu dê continuidade a esse trabalho e, sei lá, ver lá se os bichinhos adultos não conseguem comer, né, porque eu acho que seria importante, sabe, identificar. E uma outra sugestão, que eu não sei se a professora Luciane já faz esse tipo de trabalho, é cultivar essa bactéria, né, que faz essa degradação.
Eu falo porque tem um professor que trabalha com a gente aqui, o professor Adonai, ele pega os bichos, eu vou te dar um exemplo, né? No manguezal, que consome, degrada madeira, e ele cultiva a bactéria que faz esse processo de degradação do intestino do bicho, né? Então, e aí ele faz lá os experimentos. E é muito degrada celulose, né? Na verdade. Então, ele identificou a bactéria, qual era, foi a bactéria, a ação dela. Então, é um trabalho bem bacana, sabe? E é um trabalho, isso aí, uma coisa leva a outra, né? Você vai refinando o teu estudo, né? Vai identificando. E é daí que surgem, então, algumas tecnologias, né? Que podem surgir algumas tecnologias, tá? Então, Diogo, eu parabenizo, tá? Pela apresentação, parabenizo pelo trabalho. Professora Luciane também. Né, colocar vocês, que são novos ainda nessa linha, nessa pesquisa, em buscar, nessa, né, mostrar, ir atrás da curiosidade, tá? Muito bom. Professora Luciane, se tiver alguma coisa para acrescentar. Está sem áudio, professora? Acho que ela não está ouvindo. Professora, está sem o áudio? Acho que ela não está ouvindo. Então, começa de novo. Começa tudo de novo, volta a fita, rebobina. Então, o trabalho do Diogo enfrentou alguns percalços aí, né? Aquele ano de pandemia a gente não pôde fazer, depois a gente teve que fazer o experimento esse ano, e teve frio, a gente não conseguia acertar a criação, eles morriam, né, Diogo? A gente tinha que conseguir de novo, então foi bem complicado, assim, a gente precisava fazer mais repetições, não deu, então vamos analisar o que tivemos. E conseguimos aí ter algum resultado, né? Mas tanto que a gente nem fez nem o teste estatístico, porque o nosso N era um pouco baixo, né? Para poder fazer. E este trabalho do Diogo, né? Na verdade, que me inspirou, foi um trabalho que eu fui banca, né? Que eu ajudei a orientar, trabalho do Pedro Salles Filho, aluno da Engenharia Ambiental, e orientado pela professora Annelise Gerhard, né? Ela orientou o trabalho. E eu ajudei ele na criação, algumas coisas, né, sobre criar o Tenebre, e eu tive a ideia, né, de pegar uma parte desse trabalho que o Pedro não avaliou para transformar num projeto para o Diogo, né, mas que é um trabalho que a gente deve continuar, porque muitas, muitas respostas aí a gente não conseguiu em função desses contratempos que a gente teve, né, mas dentro do contexto todo saiu um resultado, né, e que a gente pretende dar continuidade, sim, porque tivemos resultados bem interessantes e necessários, né, porque degradar materiais, né, é sempre interessante acharmos agentes que façam isso, porque senão a gente vai viver num planeta amontoado de lixo, né, então a gente precisa e é necessário estudos nesse sentido que busquem alternativas, né, e que a gente consiga controlar, então, esses materiais e degradá-los, né, de uma maneira sustentável. É isso. Perfeito, professora. Ano passado, essa história de pandemia, tem vários trabalhos, né? Tiveram. Ah, é uma pena, foi uma pena mesmo, pena. Porque era um projeto que eu apostei muito e a gente, né, Diogo? O Diogo ficava nervoso, ai, prof, não deu, estão morrendo, vão fazer mais. E foi uma correria, assim, foi uma coisa assim, bem. Quando a gente trabalha com animal vivo, né, no laboratório, e nessa correria toda que a gente teve, né? Mas deu não, certo, o Diogo leva jeito, foi um ótimo pesquisador, disciplinado. Não, e teve resultado, né? Alcançou o resultado, fantástico, teve. Né? Então, acho que... Delineamento, tudo certinho, sim. A gente fez tudo certo, né? Só que os bichinhos não ajudaram muito, mas por isso que eu trabalho com planta. Então, é assim, né? Agora, a gente que trabalha com seres vivos, o animal ainda é diferente da planta, né? O animal qualquer alteraçãozinha ambiental, já principalmente com inseto, né? Já é o suficiente para influenciar em todo o desenvolvimento. Até a Gabi perguntou a questão das larvas, dos ínstares, né? Então, Gabi, eu não peguei assim, separei de um ínstar só. Então, eu peguei os ínstares, não os extremos, né? Nem larvas muito velhas, né? No período próximo à fase de pupa e nem no início. Eu peguei os ínstares mais no meio ali. Então, entre terceiro, quarto, quinto ínstar, né?
que elas têm mais ou menos o mesmo tamanho, varia um pouquinho, e a gente pesou elas em grupo e viu o consumo do grupo, né? Ah, porque entendi. Também essa questão da mortalidade inviabilizou que a gente separasse um Inster só, porque nós tínhamos poucos animais mesmo. Ah, tá. Sim. É, porque isso iria interferir, talvez, né, nessa... Claro, com certeza interfere. Então, por isso que a gente fez, a gente padronizou, né, aqueles Insters ali e trabalhamos com elas em grupo. Mas o correto é fazer Inster por Inster, na verdade. Sim, é. É, só que ele tem que ter uma criação muito estabelecida e não foi possível, infelizmente. Sei, e vocês agora fazem estão fazendo a criação para futuros estudos? Ou não, agora não, agora paramos. É, eu ainda paramos de novo, mas eu pretendo retomar esse projeto, sim. Eu ainda é uma pena que o Diogo está no terceirão, né? Esse ano ele já nos deixa, né, Diogo? Não, mas aí o Diogo entra na biologia ou na engenharia. Entra na biologia, vai fazer, né? Será? Traz tenebre para nós, Diogo. É, para nós, né, Débora? Vai lá na biologia que a gente continua o trabalho lá. A gente com agradece. É, com certeza. É bem-vindo, Diogo. Ele falou que ele está cultivando ainda, ó, ele tem material lá com ele. Não, ele tem na casa dele, as larvas estão em casa, né, Diogo? Agora que parou o frio, tá bem grande, assim, a criação. Tá bombando. Bastante, legal. Larvas. Ó, tem gente interessada nas tuas larvas aí, Diogo. Fica esperto. É, pros passarinhos. já conversa com a professora e com a Gabi aí, com a professora Luciana, é, né? Então. Pra dar continuidade. Eu, pra passarinho, né? Os passarinhos, eu continuar, né? Com experimento em laboratório, quem sabe. Ah, eu ainda não estou criando os passarinhos. Mas muito bacana. Parabéns novamente pelo trabalho. Tá, Diogo? Espero que você continue essa vida aí de pesquisa. Leva jeito, pelo que eu percebi, né? Parabéns. Muito obrigado. Obrigado a todos aí. Imagina. Agora... Foi um prazer, fiz o trabalho, bem legal. Uma experiência muito boa. Tinha bastante curiosidade como era a pesquisa, que alguns amigos meus fizeram. Aí tive a curiosidade, a professora conversou comigo, aí consegui começar e gostei bastante. Foi uma experiência muito legal. Consegui aprender bastante. Foi bem legal mesmo. Que bacana. Continue assim, então. Espero que você continue, né, nessa busca. Muito bom. Parabéns. Parabéns, professora Luciane, também. Obrigada. Bom, então vamos dar continuidade. Agora, quem vai apresentar é a Júlia Elizabeth. Ela vai apresentar o trabalho de catálogo pictórico de insetos da região do Vale do Rio Tijuca, Santa Catarina, e a professora Luciane também foi a orientadora. Olá, bom dia a todos. Eu sou a bolsista Júlia Elizabeth Pivida Paz e juntamente com a minha orientadora, professora Luciane da Rocha, eu fiz o catálogo pictórico de insetos da região do Vale do Rio Tijuca, Santa Catarina, financiado pelo CNPq, Programa de Iniciação Científica do Ensino Médio. Os insetos são os mais abundantes e bem-sucedidos entre os grupos terrestres, adaptados a diversos ambientes, com milhares de espécies e distribuídos em diversas ordens. E também influenciam na dinâmica dos ecossistemas, exercendo funções como presas, predadores, decompositores, entre outros. Envolvidos também na decomposição da matéria orgânica, ciclagem de nutrientes, polinização e etc. O estudo teve como objetivo identificar os insetos a partir de imagens registradas por membros da comunidade escolar e obtidas pelo pesquisador, comparando-as com informações disponíveis em catálogos virtuais, sites e livros. Além de aprimorar o conhecimento da entomofauna local, permitir o contato com o uso de novas tecnologias desenvolvidas para a identificação de insetos e facilitar o uso de chaves dicotômicas tradicionais. Por conta da COVID-19, o estudo foi desenvolvido de forma híbrida, passando por adaptações do projeto original. As imagens foram provenientes de um banco já existente em arquivos no Instagram do diretor do Colégio de Aplicação da Univale, Cal Tijucas, Jonas Cadorim. E os insetos registrados foram identificados até o menor nível possível taxonômico e os resultados apresentados a partir de imagens com a possível identificação. Eu consegui identificar 27 exemplares de insetos distribuídos em 7 ordens e mais de 20 famílias listadas abaixo.
Coleóptera, que é a ordem que possui o maior e mais diverso grupo de insetos do reino animal, conhecido como besouros. Facilmente identificados pelo primeiro par de asas bem resistentes. E nesse slide temos 4 exemplares dessa ordem, com suas famílias e nomes científicos. E subfamílias. A ordem Diptera, que inclui as moscas e os mosquitos, é a segunda ordem mais numerosa. E os dípteros se caracterizam por apresentarem o primeiro par de asas funcionais e o segundo reduzido. Aqui temos 2 moscas que eu consegui identificar, com suas famílias e nomes científicos. Hemíptera, que fazem parte desta ordem os insetos conhecidos como percevejos, barbeiros, baratas da água, cigarras, cigarrinhas, pulgões, cochonilhas e mosca branca. Se caracterizam por apresentar as asas anteriores, sendo a metade coriácea e a outra metade membranosa. Aqui temos 3 exemplares. E no próximo slide temos mais 3. Hemiptera, popularmente conhecidos como borboletas e mariposas, insetos que possuem metamorfose completa. E a sua forma jovem é a lagarta. Aqui temos 2 borboletas e uma mariposa. E uma mariposa e 2 borboletas. Neuróptera, representadas pelos bichos lixeiro, formiga-leão e crisopídeos, nomes comuns que podem variar de acordo com a sua região. E se caracterizam por apresentar 4 asas membranosas. Aqui temos 2 exemplares com suas famílias. Ortóptera, que faz a referência às asas anteriores do tipo pergamináceas, alongadas e retas. E pertence a esse grupo os gafanhotos, esperanças, grilos, manés magros e paquinhas. Nesse slide temos 3 esperanças. Uma paquinha, um gafanhoto e mais uma esperança. E a fasmídia, conhecida popularmente por bicho-pau e que possui a capacidade de se camuflar. Aqui temos um bicho-pau e a sua família. O resultado do trabalho permitiu, de forma preliminar, conhecer os insetos presentes na região de Nova Trento, Santa Catarina. E os arquivos de imagens do perfil do autor no Instagram, Jonas Cadorim, é bastante numeroso e conta com um acervo bastante diversificado de espécies registradas. E, em função disso, sugere-se a continuidade das identificações e a publicação destas em um catálogo virtual, como eu fiz. E aqui temos as referências bibliográficas de onde eu retirei essas informações. E esse foi o meu catálogo pictórico de insetos da região do Vale do Rio Tijucas. Obrigada pela atenção e eu estou aberta a perguntas. Muito bom, Júlia. Parabéns. Professora Gabriela, quer iniciar? Fica à vontade. Parabéns, Júlia. Eu achei bem legal esse catálogo, porque é até uma ideia para a gente fazer no colégio de aplicação isso, assim, eu digo no DigitaGen, né, porque você já deve estar fazendo em Tijucas, né, mas eu acho isso bem interessante, porque como eu dou aula de laboratório também de ciências, né, e às vezes a gente está nesses conteúdos e às vezes invertebrados, o povo não, né, os alunos às vezes não se interessam tanto. Então, isso, assim, essa questão de tirar foto, colocar no Instagram, publicar em rede social, né? Isso daí, ele já traz um up ali também pro nosso estudo, né? E os alunos gostam disso. Gostam, né, de ficar tirando foto, de publicar. E isso é uma maneira criativa, assim, gostosa de aprender, né? Eu acho isso bem interessante. Então, eu até pensei, quando eu estava vendo ali também no teu resumo,
eu fiquei pensando no que eu poderia também fazer com os alunos aqui, o que é muito interessante, que a gente consegue daí, né, dividir essas experiências. E até, quem sabe, fazer uma extensão para níveis ecológicos, né? Tentar ver o que animal come determinado bichinho, né? Fazer essa... ver a alimentação, ver como é que fica o aspecto de ecológico, ver a importância ecológica de tudo isso, sabe? Eu acho isso bem interessante, que a gente pode estender isso, né? Estender para outras pesquisas. Eu acho, achei bem legal. E eu vou até... como é que é o nome? É Cadorim? Cadorim? O Instagram? É um professor? Isso, é o nosso diretor lá do colégio. É o diretor do colégio aqui, Gabi. Ele adora fotografar insetos, né? Ele ama! Ele tem um acervo gigante. E ele é da área também? Ele é escrevió? Ele comprou um celular com câmera melhor. Tem que ver hoje as imagens que ele faz. Tem bicho aí para identificar por muito tempo. Olha só. É bem legal. Isso aí, colocar os alunos a fazerem, capturar imagens, né? Com e identificar certeza. E trabalhar. Olha, tem muita coisa legal que a gente pode fazer com a galera. É um meio diferente, né? De aprender. Tem, será um aprendizado. Muito. A Júlia aprendeu, né? Ela está no primeiro ano do médio, a gente não começou com o estudo dos insetos, que é no segundo, e ela já está craque, né? Aprendeu horrores. Pois assim. É, já sabe de coleóptero, já está. Já está sabendo tudo. A Paquinha, pegasse a Paquinha na mão, adoro Paquinha. Não, não peguei. É só imagem, né? Não é deu, imagem, porque é pandemia, né? Não podemos coletar, nem ver, nem só. É. Mas a questão, tu só tirava foto, então, Júlia? Tu ia lá, pegava o local ali onde vocês estavam ali, ou como é que era? Não, eu retirei as imagens do Instagram do Jonas, do Jonas Cabrinho. Ah, tá. Eu achei que tu chegou a fazer alguma... Entendi, entendi. Era só a partir do Instagram do Jonas, tá? Isso. Ah, tá, interessante. E ali dos mais abundantes, então, seria qual? Dessas ordens ali? Oi? Qual eu assim? Que dava um pouquinho para mim. Oi? Não entendi. Vocês estão conseguindo me ouvir? Sim. Uhum. Dos coleópteros. Isso, da primeira ordem que eu apresentei, os coleópteros, né, dos besouros. Eu não sabia que existia tanto, sabia? Nossa, eu aprendi muito com essa pesquisa. Aqui na região mesmo, várias famílias, subfamílias também, os mais abundantes, né? Não, achei bem interessante. Dá para fazer até um mascote aí. Será que vocês não conseguem fazer um mascote entomológico aí? Né? Ver qual que é o mais abundante. É uma importância ecológica mesmo. Ah, porque ninguém valoriza, né? Invertebrados, é difícil. Sabe o mais abundante, falar, ó, esse aqui na região tem bastante. Eu acho até interessante. Assim, e todo mundo tem medo dos insetos, né? É preconceito isso, né? É preconceito. A importância ecológica. Não tem medo, acha nojento, acha feio. São formas nojento. E sabe, o mascotezinho, eles começam a ver com outro... Né, tem um outro olhar. Né, mas é mesmo. Mas gostei bastante também, tá? Eu acho que... eu tenho mais interesse mesmo ali no Instagram de saber como é que foi... E do que, assim, dúvidas, né? Eu quero mesmo ver como é que funcionou ali a questão do Instagram. E também é uma ideia para eu fazer nas aulas aqui também. Tá? Sim, então, muito interessante. Ideia. Então, é isso aí. Da minha parte, é isso, gente. Obrigada. Muito obrigada. Bacana, perfeito. Parabéns, Júlia. Gostei também bastante do trabalho. Pena que você não conseguiu fazer esse trabalho de ir lá e coletar em campo, né? Sim, a pandemia foi... Mas adorei o resultado. É, você já pegou uma parte boa, assim, né? Que já estava coletado. Uhum. Eu tenho uma pergunta. Quando o professor, ele tira as fotos, né? Desses insetos. Ele coloca, tá lá identificado de onde que ele tirou a foto direitinho para você saber de onde que é, né? Ele sempre coloca Sim, isso na publicação? Sim, ele tira as fotos em Nova Trento, né, que é onde ele mora. E em Tijucas também, lá no Cal, eu já vi ele muitas vezes tirando fotos dos insetos. Ele é apaixonado. O Instagram dele tem um monte.
E ele tira mais aqui da nossa região mesmo, de Nova Trento, é isso. É bacana para ele ter essa, para ter essa identificação de onde que estava aquele bicho, né? Aquele inseto. Uhum. Então, isso é bem importante, porque é um dado para você, né? É um dado extremamente relevante. Eu vi ali que você falou que foi de Nova Trento, né? Mas se ele tira de vários lugares, de repente você consegue ali puxar de outros lugares, um inseto que ocorre num lugar, não sei, professora. Sim, outra região. É, um inseto de uma região que não tem, né, no outro local. E a professora Gabriela perguntou ali se existe aplicativo, aí, ó. Não sei se existe algum aplicativo, mas fica uma ideia, né? Eu não usei esses aplicativos, mas pelo que eu fiquei sabendo, tem um aplicativo que você tira a foto do inseto e ele identifica. Até o menor nível possível. A ordem, sua família. E também tem grupos no Facebook que eu achei muito legal. Eu não sabia disso. Você lá e tá com dúvida de um inseto, você manda lá a foto que eles tentam analisar, ver qual que é a ordem, a família, o nome. É, isso me ajudou bastante. Também. Tem para planta também, só que esses aplicativos de planta, eles têm para outros países, para nossa região, para o nosso país, e não tem, né? Então, às vezes, você puxa ali, tira foto, se for uma planta exótica, ainda vai aparecer, mas uma nativa não aparece. Desculpa. Então, de repente, fica para você a dica de fazer um aplicativo, né? Ah, sim, claro. Por que não, né? Com as características, os caracteres de identificação, né? Outras informações relevantes, ecológicas, que a professora Gabriela colocou, vai auxiliar, talvez auxilia, né? Bastante gente que vai procurar essa informação, e quem sabe traz assim, esse ânimo para estudar com insetos, que realmente Sim. é algo extremamente relevante, e o pessoal, né, não tem não, essa... Não, vê muito. Eu não estudo com inseto, mas apesar de que onde eu trabalho sempre tem inseto, a gente ou está tendo problema com o inseto ou com algum outro organismo, né? Tem, a gente geralmente tem, mas com exóticos. Então, acho que seria bem bacana, assim, né? Talvez pensar, não sei se tu também continua com pesquisas depois, mas... Né? Por mim, eu continuaria, ainda mais com essa pesquisa, com as fotos do Instagram do Jonas mesmo. Então. Continuar ali, depois ir para outras regiões, quem sabe. Surgem outras possibilidades também, né, professora? Sim. Com certeza. Porque, na verdade, o projeto original da Júlia foi, na verdade, o Jonas que deu a ideia. Diz, Luciana, eu tenho um monte de foto de inseto, só que eu não sei, eu não conheço, eu queria identificar, quero saber que grupo é, tá. Legal. Ah, poderia criar um projeto. Então, vamos criar um projeto. E a gente teve essa ideia. Foi muito legal, e a ideia inicial também era usar um aplicativo, né, o Naturalist, que é também de foto, que daí identifica, ele é bem eficiente, e tem aqui para a fauna brasileira também, né, e tem outros, a ideia era usar, mas aí como veio a pandemia, botar os alunos a saírem para a rua, fotografar, aquela coisa toda, não podia sair de casa, e aí a gente, né, acabou não fazendo, bom, vamos fazer então só catálogo, então é rede social, ela não sabe, ela não conseguia identificar pelos catálogos virtuais, as imagens, ela colocava ali no Facebook, nos grupos de Instagram, grupos, né, de pessoas que estudam insetos, e aí todo mundo se ajudava, e ela foi conseguindo, né, e identificou aí a maior parte dos insetos que ela tem. Mas tem muita coisa ainda, né, Júlia? Olha, ainda tinha, faltou tempo, tinha ainda muito material, e hoje o Jonas ainda está com uma câmera melhor ainda, e nós temos imagens belíssimas, assim, tem trabalho, e olha, eu diria com certeza. É coisa, hein? É um trabalho grande, né? Com certeza, é um trabalho que a gente pretende também continuar. Sim, sim. E justamente, e fazer esse catálogo, né? Vocês fazerem Isso. um catálogo já com a imagem, né? Se o professor puder ceder, claro, né? Com os devidos sim, créditos. Né? Já está tudo autorizado, até para o projeto a gente, né? A gente fez autorização, tudo. Pegando os direitos de imagem, Muito bom, parabéns, muito bacana. Parabéns pelo trabalho, Júlia, como eu falei dos outros meninos, né? Você também teve todo um cuidado ali, né, na apresentação, acredito que também na execução do trabalho ali com a professora Luciane, então tá de parabéns, eu gostei bastante. Parabéns, muito professora. Muito obrigada. Obrigada. Muito bom. Então, dando continuidade, próximo trabalho. É do Lucas Dalmolin,
despertando interesse pela microbiologia através da experimentação em laboratório. Também a professora Luciane que orientou. Boa tarde a todos. Meu nome é Lucas Munir Vital. Meu projeto está sendo financiado pelo CNPq através da programa de iniciação científica médio e orientadora a professora Luciane da Rocha. E o tema do meu trabalho é despertando o interesse da microbiologia através da experimentação. Tem uma pequena introdução. O ensino de microbiologia permite compreender os seres microscópicos como parte integrante da natureza, estabelecer relações positivas na questão do ponto de vista humano. Os estudos iniciam-se desde as séries iniciais para compreender a importância dos micro-organismos presentes no microbioma. As atividades adicionais da ciência devem possibilitar a interação e resolução de problemas que envolvam um nível psicomotor, cognitivo e afetivo, pois o aprendizado da criança se dá através da ação e isso que iremos. Objetivos gerais. Compreender a partir da experimentação em laboratório a importância dos micro-organismos presentes no cotidiano. Objetivos específicos. Visualizar os micro-organismos presentes na água e objetos presentes no dia a dia. Registrar a presença de protozoários presentes na água, cultivar insumos presentes em diferentes materiais e promover a integração com os alunos do ensino médio envolvidos no projeto. Metodologia. Originalmente, as oficinas seriam realizadas em uma turma multisseriada do programa Clube de Ciências SESC Tijuca. Mas, após o Covid, a gente teve que adaptar o instrumental da Univali Cal Tijuca. Como vocês podem ver, a imagem ao lado seria de uma das turmas seguintes, suportando que a gente fez o projeto. Foram realizadas duas oficinas em junho de 2021, de acordo com o cronograma e conteúdos programáticos das disciplinas de ciências. A turma foi dividida em grupos de seis alunos para manter o distanciamento, como as normas dizem, e são duas oficinas. A primeira oficina seria o cultivo e visualização de protozoários presentes na água, e a segunda seria o cultivo e visualização de bactérias e fungos. Bem, a metodologia da primeira oficina. Lâminas prontas do laboratório contendo eugutena e paramécio foram utilizadas, e a amostra de água coletada em um riacho próximo à escola foi colocada nas lâminas e, por isso, a gente visualizou em um microscópio acoplado a uma câmera com visualização da tela computadora, como vocês podem ver na imagem ao lado. A segunda oficina, a gente coletou em uma nota de dinheiro, uma massa cruzada, e entre os dedos pés de alguns alunos voluntários, com o auxílio de cotonete, como vocês podem ver na imagem ao lado, coletei com o auxílio de cotonete o pé do Pedro. E esse foi aplicado em meio de cultura, feito de agar e calda de cana em placa de pedra e mantidos em estufa a 25 graus por 7 dias. Em todas as oficinas foi enfatizada a importância da higienização das mãos, utensílios e alimentos, no sentido de evitar doenças. Durante a realização das oficinas foram seguidos os protocolos sanitários, como os máscaras, higienização das mãos e equipamentos com álcool a 70%. Para análise dos resultados, foi considerado os relatórios realizados pelos alunos em forma de questionário e desenhos. Resultados. Resultado da primeira oficina. Os alunos apresentaram um bom conhecimento prévio do conteúdo, até mesmo com perguntas e afirmações sobre micro-organismos. Diante dos micro-organismos realizados, os alunos demonstraram uma curiosidade sobre o que estavam vendo. Em um dos grupos trabalhados, conseguimos evidenciar o protozoário vivo bastante móvel, que fez com que os alunos ficassem felizes. Vocês podem ver ao lado, né, os alunos visualizando na tela do computador. Com base nos relatórios dos alunos, foi possível ver a opinião deles e evidenciar os micro-organismos. Ao serem indagados sobre se conseguiam visualizar ou não os protozoários na tela, responderam afirmamente souberam o que viram. Nós podemos ver na primeira imagem alguns alunos respondendo o questionário e alguns atrás vendo para depois responder ele. E uma imagem abaixo, o desenho da aluna Isabel do quarto ano, sobre o que ela viu, né, os micro-organismos. E os resultados da segunda oficina, os alunos concluíram em qual placa havia uma maior incidência de micro-organismos. Podem ver o desenho da aluna Laura, do quarto ano,
que ela não só desenhou, né, mas ela também disse o que era, localizando o que ela tinha visto, em cima as placas de Petri, depois de 7 dias de cultivo, como é que ficou a criação dos micro-organismos, e ao lado, os alunos indagando em qual das placas estaria mais evidência deles. Resultados, ali é uma tabela dizendo, depois a gente vê o resultado dos alunos, né, em qual meio de cultura tinha mais micro-organismos, a máscara tinha 9 alunos, esse primeiro tinha máscara, então ela viu uma totalidade. E considerações finais, devido à adaptação das oficinas, o conteúdo não foi totalmente explorado como na proposta original. Entretanto, as atividades foram bastante satisfatórias, os alunos puderam vivenciar na prática presente no organismo e presente no nosso cotidiano. Com base nos expostos alunos e no relato da professora da classe, podemos concluir que, com a ajuda de um laboratório de um conteúdo posto de maneira correta, é possível despertar o interesse na área de microbiologia dos alunos jovens, pois que seria interessante que todas as escolas pudessem os laboratórios para que todos os alunos vivenciassem essa experiência. E aqui algumas referências bibliográficas para a gente aumentar um pouco o conteúdo. E é isso. Muito obrigado por ter escutado e estou posto a perguntas. Muito bem. Parabéns, Lucas, pelo trabalho. Professora Gabriela. Lucas, parabéns. Gostei do teu trabalho, né? Eu só achei que no início ali, principalmente, acho que o áudio não estava muito, né, não estava muito bom, acho que tu teve algum problema com o áudio, né, estava travando um pouquinho, enfim, daí não deu para ouvir muito bem essa parte ali da apresentação, né, mas, assim, é legal também que tu estás fazendo com o quarto ano, e tu acompanhava sempre eles? Todas as vezes tu estava acompanhando eles? Na primeira vez, né, eu estava lá presente, eu com a professora Luciane lá, só que na segunda vez eu não pude, por motivos pessoais, eu não pude ir na escola, mas eu acompanhei de forma mais distanciada, né, o progresso dos alunos em si. Sim, então foram 2 encontros que daí vocês fizeram, é isso? Daí um isso. Foi... Uma foi numa semana e no outro. Daí, E daí nessa, então vocês viram... os fungos, né, tinha fungos, daí vocês já tinham a lâmina pronta também de alguns? Já tinha preparado, não, assim, alguns foi... só para eles verem no microscópio? Teve uma que foi preparada, e outras 2 a gente cultivou na hora. Para daí na outra semana, depois de 7 dias, a gente pudesse mostrar para eles, né. Uma ideia legal, é claro que é o quarto ano, né, porque eles são pequenininhos, mas eu já fiz com o 6º, que ao invés de ter já a plaquinha de Petri pronta com agar, a gente fazia, aí eles faziam com gelatina, né, que é parecido. Claro que não é a mesma, não dá aquele mesmo resultado, assim, mas eles conseguem, daí a criançada mesmo consegue fazer com gelatina, porque daí mistura ali a água, né, com o pozinho da gelatina, e ele dá, não é o mesmo substrato, mas assim, é parecido e consegue também crescer. É uma ideia até para eles poderem mexer, né? Porque, claro, sim, que o quarto ano não ia fazer, não ia preparar um meio de cultura, né, para bactérias e fungos, né? Mas seria até interessante também fazer, né, desse jeito. Eu acho que seria legal. E ali eu vi que uma criança, Isabela, ela desenhou ali, parecia ser até, porque vocês pegaram de água também, né? Parecia ser uns paramécios. Eu não sei se vocês chegaram a identificar, tu chegou a identificar alguma coisa? Como é que é? Ou tu viu ali, eu não sei se tu conversou com a professora Luciane para ver se vocês identificavam, que eu acho que isso não foi o objetivo, né, do trabalho de vocês, identificar as... É porque no relatório, né, ele sempre deixava, no começo da aula a gente dava o relatório para as crianças e eles respondiam, né? Às vezes levavam para casa. E daí, depois que a gente pegou todos os relatórios, eu trouxe para casa e a gente foi escolher qual desenho ficava melhor em si, né? Claro que nem todos conseguem identificar, né? Também, claro, tava... lógico, imagina, mas eu achei que eles desenharam bem, tá? Teve muitos desenhos bons até. Foi difícil escolher. Eu achei bem legal. Aqueles ali, eu até fiquei pensando, bom, se vocês pegaram da água, talvez aquele desenho que ela estivesse mostrando era de um protozoário,
né? Não sei, não sei. Talvez a Luciane pode dizer para nós, né? Mas, então, eu achei bem, bem legal também essa situação. Ah, tá, Guilherme, o Guilherme está falando ali, está pedindo as notas. Tá, ok, eu já vou encaminhar. Já mandei. Tá, como eu estou fazendo agora a primeira vez, aí eu tenho que falar aqui e fazer ali, mas eu já vou encaminhar também, tá? Eu nem sei como é que faz ali direito, mas eu já deixei ali. Não, é bem tranquilo, Gabi, bem direitinho, tu tá. Só vai marcando, bem tranquilinho. Tá, beleza, então. E então, Lucas, é bem legal também. Eu já fiz isso com os meus alunos e eles gostam bastante desse cultivo aí também, principalmente quando a gente bota a mão no dinheiro, aí eles botam no tênis, botam no couro cabeludo, botam no celular, ixi, vem um monte de coisa aí, né? Vem um monte de micro-organismos. E é na prática que eles aprendem mesmo, assim, né? E é bem gostoso de trabalhar com eles. Então, é bem legal também o teu trabalho. E se tu puder ir continuar na área da pesquisa também, vale a pena. Tá bom? É isso que eu tenho de contribuição. Obrigada. Obrigado. Até mais. Tá ok. Obrigada, Gabriela. Lucas, parabéns pelo trabalho. Eu fiquei assustada ali quando eu vi a placa da máscara. Os alunos ficaram também, eles ficaram apavorados. A professora disse que chegou na sala, eles ficaram muito impressionados com a não, mas é, né? Porque... Ah, é bom, dá um susto. E é bacana, assim, né? Eu acho um trabalho bem bacana essa parte de microbiologia. Não trabalho com isso, tenho parcerias, mas não trabalho, né? Mas é muito bacana. E, Lucas, como é que você gostou de realizar o trabalho, esse contato com as crianças, ou mais a parte dessa parte da microbiologia, trabalhar com isso, como é que foi para você? Bem, sendo sincero, né, eu gostei do tema do trabalho porque foi trabalhar com crianças, né, essa foi realmente a graça deles. Porque, pensa, em primeira mão, o primeiro contato deles com os micro-organismos, né, é interessante. Tipo, eu lembro Oi, desculpa, pode falar. Não, pode continuar, Não, porque a gente fala, né, para eles, a gente fala, é sujo, tem micro-organismo, ou tem bichinho, né? Mas, cara, para eles entenderem, para poder visualizar, é tão difícil, né? A gente até, às vezes, tem nada, não estou vendo, né? Se eu não estou vendo, não existe, né? Então, foi um trabalho bem bacana, eu acho que isso é importante, né? E você desperta lá, eles pequenininhos, você desperta essa curiosidade que... Eu vejo hoje na escola que eles podam muito, né, as crianças. Então, às vezes, eles querem fazer algum trabalho, investigar alguma coisa, e como tem que seguir um projeto ali, né, que o professor tem que seguir, de sei lá do quê. Então, acaba podando muito as crianças, né? E isso desanima. Acaba desanimando. Então, quando você vem com uma atividade dessa para eles, que é diferente, poxa, isso aí é bem bacana, né? Eu espero. Foi uma pena, acredito que tenha sido também na época da pandemia, né? Que você não conseguiu ali. Então, poxa, foi uma pena ter sido nessa época, mas ainda assim você conseguiu de alguma forma ter um resultado, tá ali com eles, né? Isso é bem bacana. Aquele pequeno contato, acho que fez diferença, né? Tipo, daqui a um tempo em si, quando eles desenvolveram bem a matéria. Sim. Às vezes eu recebo os alunos aqui do CAL no laboratório de botânica, né? Que é onde eu fico, é onde eu trabalho. Gente, é muito engraçado. Às vezes é um inseto pequenininho, uma formiga numa lupa, eles fazem assim, é uma festa. Então... Poxa, isso falta para eles, falta, né? Então, se você tem um projeto, consegue levar isso para a criançada, dessa parte da microbiologia, que é um negócio difícil de mostrar, né? Difícil de entrar na cabeça que existe, porque é tão pequeno, eu acho muito bacana, né? Então, tá de parabéns pelo trabalho, por ter ido, né, junto com a professora Luciane, ter ido lá. Digo de parabéns porque são poucos, né? Muitos querem fazer o trabalho, às vezes querem ficar em laboratório, né? Não querem ter esse contato com outras turmas, outras salas, né? Então, te dou parabéns, né? Bem bacana o teu trabalho. E assim como eu falei para os outros, né? Eu acho que vocês todos que assumiram fazer uma pesquisa, né? Estando ainda no segundo grau, vocês têm perfil para continuar. Então, eu espero, né, que você tenha esse interesse, tenha essa curiosidade e continue seu trabalho, tá bom? Ok, muito obrigado.
Imagina, Luciane. Então, Débora, né, obrigada, né, por ter avaliado, né, também foi muito legal, né, Lucas, a gente também enfrentou o Lucas, ele fez muito online, ele é um aluno que ele não voltou ainda para a sala de aula, ele está no ambiente remoto por conta de algumas comorbidades, né, ele veio aqui uma vez, teve o primeiro contato com as crianças, e depois no segundo que a gente cultivou nas plaquinhas de Petri, ele teve que ficar, eu fiquei aqui com os alunos mostrando o resultado daqueles micro-organismos que eles germinaram ali da máscara, do pezinho, né, e tal, mas foi muito legal, e o Lucas leva muito jeito com criança, né, uma habilidade que ele tem, então isso aí até pode indicar o que tu vai querer fazer, trabalhar com criança, sim, porque é tão difícil hoje em dia, né, e sim, ele trabalhou com maestria, né, com toda a paciência, com todo o carinho, a gente teve que ter todo um distanciamento no laboratório, chamar em grupos pequenos, mas mesmo assim era difícil, aparecia uma placa, eles vinham tudo para cima, aglomeravam, assim. Imagina, curiosidade, né? É, e o legal de trabalhar com criança é que assim, Débora, a coisa vai acontecendo. Tu planeja uma coisa, mas não sai de nada, porque ele já olha outra coisa, que nem o paramécio na água. O foco não era olhar para o protozoário, né? Era olhar no geral, alguma coisa. Daí apareceu um paramécio, do nada, assim. Parecia um paramécio, eu não trabalho com micro-organismos, né? Então, não sou especialista. Parecia pela forma que a gente identifica, assim, básica na biologia aí que a gente aprende. E, nossa, aí foi uma festa, porque ela estava se mexendo, estava vivo, e aí foi o foco, eles até esqueceram as bactérias, os fungos, e aí e foi muito legal, foi muito gratificante, né, trabalhar com os pequenos, e o Lucas, nossa, o Lucas tem uma paciência, né, ele parece que exerce um poder, essas crianças quietinhas e tal, coisa que eu não tenho muito. Então foi muito legal. Eu sou meio criança, né? Daí ajuda um pouco. É boa. Exatamente, e é difícil, porque o nosso projeto inicial não era nem trabalhar com os alunos do CAL, era trabalhar com os alunos do SESC, que a gente tem uma parceria, que são alunos bem carentes, né? Então eles têm um projeto, então, de parceria aqui conosco para usar os laboratórios, usar a nossa estrutura para trabalhar com essas crianças que são bem, realmente, de comunidades bem carentes. Mas a gente conseguiu adaptar em função da pandemia. E agora, obviamente, né, que todo ano a gente vai fazer alguma coisa com os pequenos, que a professora já intimou, no ano que vem nós vamos fazer de novo, então vamos lá, bora. Pena que o Lucas não vai estar mais aí, ele também está no terceirão, vamos ver se alguém se habilita, alguém que gosta das crianças. É, ou o Lucas, né, se apresenta aí para ser estagiário do laboratório, fazendo quem algum curso de graduação, né, Lucas? Quem sabe, mas, sim, um curso que trabalha com eles, e volte a trabalhar com a gente aqui, né, com os pequenos, que é muito legal. Pois é, muito bom. Tá no caminho, Lucas. Fiquei bem feliz. Parabéns. Obrigado. Professora, parabéns também pelo trabalho. Obrigada, Débora. Nós estamos aqui para encerrar. E convidaram-nos para o encerramento, tá? O link está aí na tela, para a gente poder seguir lá e assistir o encerramento, então, das palestras. Estamos indo, então. Seminário. Tá ok? Vamos lá, então. Obrigada, Débora. Imagina. Tchau, tchau. Tchau, tchau.